nós é uma satisfação grande ter esse espaço de volta para a comunidade, que é só para a comunidade de Xandetanque, mas para o Conselho e para todos nós visitantes. Xandetanque é elevado à categoria de vila, então é preciso infraestrutura dinâmica própria de um vila. E esse é um passo importante para nos fazer esse percurso, para nos fazer essa caminhada. Não é pelo facto de não estar na quadra de festa que nos abre porta para depois para coisas que ganham velocidade, mas ele é definido, ele é aberto com estrutura muito bem concebida, não lógica, muito bem concebida, e que junto com a comunidade não está podendo dar vida e desconcentra atividades que tá acontecem na somada, passa a acontecer ali, de parte de Câmara, de Variação de Cultura, toda a equipa está empenhada, comprometida com o bom funcionamento, com uma boa dinâmica de espaço. A hora que o Tabeno te concretiza esse momento simbólico, para nós é motivo de orgulho, para morrer no papel teu, não chega no fácil. Se manhãs hoje, nos ali num ato simbólico de devolver esse museu à comunidade, isso significa, mas nunca se te faz ali um ato de reconstituir história ou de criar um novo memória. Esse museu já está criado, esse espírito e essa alma já está criado, nós não vamos abrir porta. Outra vez, queria antes de mais parabenizar a equipa do IPC, ao Sr. Presidente, que concretiza de maneira célere as diretivas do Ministro e do Ministério da Cultura, a equipa técnica, porque não tem que pensar sempre, mas o museu é algo que é uma disposição aleatória de objetos. E tem ciência por detrás, e tem um saber fazer por detrás. Todas as estruturas museológicas de Cabo Verde também sofrem uma profunda remodelação e uma profunda releitura, no sentido de toda a comunidade entende, mas o museu de que ali é cá para ministro, nem para ministério, é para a comunidade. Por isso não tem que vir criar agora uma dinâmica económica ali à volta. A hora que turista está bem, é preferível que seja a comunidade a servir comida. É bom que seja a comunidade a fazer pequenos artesanatos para vender. É bom que seja a comunidade a fazer guia turístico ali dentro. É bom que não tenha pessoas que conchem da banca para fazer guia ali dentro. Portanto, não educa nos meninos que valoriza a banca, não como coisa de passado. A banca é futuro. A banca vem de passado para levar no futuro. É aquele que nós maior legado que não pode deixar para a nossa próxima geração. A reabertura, mas sobretudo uma reabertura de estruturas museológicas, uma redinamização de estruturas museológicas ali, sendo esse apoderado para a própria comunidade. Ou seja, porque ter esse conceito de museus comunitários não única tem um forte impacto no desenvolvimento desse território. O propósito desse reabertura ali é, primeiro, entrega novamente espaço à comunidade, à instituição camarária, mas sobretudo criam dinâmica da parte, primeiro para a comunidade, para o grupo de Itabanca, e que acaba para ser um desafio para o próprio Instituto, Sr. Ministro. No TNI projeto de classificação de Itabanca a Património Nacional, preparar-lhe conforme, para ali alguns anos apresentar-lhe também a Património Mundial, esse é nosso grande desafio, mas para aquele é preciso fazer tudo um trabalho de casa. Começa primeiro para entregar espaço, não só enquanto espaço de memória, espaço de interação da comunidade da banca, entendido nesse sentido mais lato, mas um espaço também de investigação. Porque a ideia torna esse museu da banca como um núcleo de investigação do projeto da banca, do projeto de valorização da banca. Ou seja, também numa lógica de descentralização. Em vez de técnico estar lá na praia, postura da banca lá na praia, porque não bem criou um espaço de estudo e de investigação? Isso está falando num município que concentra maior número de grupos de Itabanca e na Cabo Verde,
alguns ativos, como aquele que eu acabo de hoje há pouco, outros nem por isso, mas ideias de projetos de valorização de tabanco, redinamiza e dá vida, ou revitaliza, aqueles grupos que hoje, infelizmente, estão moribundos, a partir de iniciativas desde a terra.